E aí, pessoal, estive instalando aqui alguns jogos aqui no meu Android TV Box A80 Octa-Core. Esse aqui é o Hell Racing 3. Mas eu tenho uma novidade, galera, que não vai ser muito bom assim. Não, aliás, não vai ser bom para quem tá com TV Box, mas para quem tá usando um celular muito foda, vai ser bem legal. Bom, esse aqui é o A80 Octa-Core, vocês estão vendo aqui. Bom, eu vou apertar aqui, eu tô usando o controle do PlayStation 3. Aperta a tecla Home, que é a tecla PS. Eu instalei aqui vários jogos, ok? Então, galera, há mais de um ano atrás eu tinha entrado em contato com os desenvolvedores desse jogo aqui, ó, que é o Gear Club, que é um jogo muito foda de carro. Acho que muitos de vocês já conhecem. E eu pedi para eles adicionarem o suporte para Gamepad. E eu instalei o jogo agora. E você sabe que assim que você abre o jogo, para quem já jogou, você abre o jogo e vai carregar e já inicia uma corrida. E aí já tá pronto para você jogar com o Gamepad, mas aí depois não é mais possível jogar com o Gamepad para quem tá usando um TV Box, porque depois para você escolher outro carro e continuar o jogo ou navegar no menu, também para navegar no mapa do jogo, só vai com toque na tela. Então eu até mandei um e-mail para os desenvolvedores agora mesmo, falando sobre isso, para eles adicionarem uma seta de mouse. Tipo essa aqui, ó. Uma seta de mouse que você possa tocar nos locais onde você quer fazer alguma coisa no jogo, né? Ou fazer outra coisa que dê pra gente mover no menu e escolher o carro e continuar o jogo. Por enquanto não dá pra gente continuar o jogo se tiver no TV Box. Mas o jogo tá muito foda, gráfico muito bonito, jogabilidade boa. É uma pena que tem esse problema ainda, ok? Então, galera, quem baixar esse jogo aí usando um celular vai poder jogar com Gamepad de boa. Na corrida o Gamepad vai funcionar normal, tanto com o Gamepad aí um controle do PlayStation 3 ou com um Ypega, ok? Vou mostrar a vocês aqui o Ypega como é que é. Esse controle aqui, ó. Esse aqui é o Ypega 9028, ok? Então, com esse controle aqui você vai jogar de boa também. E na hora que você passar a corrida, né, usando o toque na tela no seu celular, você vai seguir em frente normalmente. Mas a não ser, né, no TV Box aqui eu fiquei decepcionado por isso. Depois que você acabar a corrida, não tem como você fazer mais nada usando o controle. Aí você pensa, ah, você poderia usar o mouse? O meu mouse aqui, né? Até o meu controle aqui do PlayStation 3 aqui, ó, tem emulação de mouse. Ou eu poderia usar meu mouse aqui também, ó. Olha aí, ó, tá vendo? Mas ele não aceita, o jogo não aceita o toque do mouse. No e-mail que eu mandei para o desenvolvedor agora, eu até falei isso também. Então, galera, para a gente poder conseguir isso, vocês, por favor, vão lá. Quem já baixou o jogo, muda o seu comentário na Google Play, fala que jogou, mesmo que você não tenha jogado usando um Gamepad, fala que jogou com Gamepad. E quando acaba, a primeira corrida, você não pode mais mover mais nada com Gamepad, porque não aceita. Então, eles vão apressar para conseguir um melhor suporte para a gente, ok? E quem não baixou, baixa lá e faz a mesma coisa. Aí a gente consegue o suporte total para Gamepad para esse jogo que é muito top. Então, galera, eu tenho vários jogos aqui que funciona com controle, ok? Olha aqui, ó. É esse Truck Simulator de carreta aqui, ó, de caminhão. É o Dirt Tiger 2. Modern Combat 5, esse Valiente Hearts, é coração valente, né? A tradução, se eu não me engano. Ali o GT Racing 2, Asphalt 8. Esse aqui é o. Poxa, galera, esqueci o nome do jogo e não tá com o nome aqui. Bom, esse daqui funciona, galera. Xenoverse. Esse aqui é o Broden Arms. Esse daqui, galera, eu vou mostrar a vocês agora. Dá para jogar com mouse. Shadow Fight 3, eu já testei, funciona com Gamepad. Esse daqui, galera, eu baixei agora, mas se eu não me engano, ele funciona com Gamepad, eu jogava antigamente, ok? E Hell Racing 3, que vocês viram no início do vídeo. E aí, Bully, né? E o Stranger. Esses jogos são pagos, né? Esses dois aí. Então, galera, eu vou clicar, eu vou usar aqui o mouse. Eu vou mostrar esse jogo aqui.
que eu tinha jogado há um tempo atrás. Ele funciona, dá para jogar com mouse legal. Conectando ao servidor. Bom, espero que não tenha que baixar nada, né? Eu não lembro. Eu baixei o jogo agora, mas eu acho que não vai precisar baixar nada não. Bom, vou permitir aqui. Vamos lá aqui, ó. Iniciar missão. Iniciar missão. Aí vocês veem aqui, ó, que esse jogo ele aceita. Ele aceita você tocar usando. Ó, deu um erro aqui, ó. Ah, Gear Club eu não tô usando, não entendi. Esse jogo aceita você tocar com o mouse, ok? Então, novo jogo. Como é criar um novo jogador? É, tem que criar, não joguei ainda. Caraca, não vai iniciar esse negócio não. Bom, galera, eu vou pausar o vídeo e já já volto. Bom, galera, eu voltei um pouco aqui no menu e aí escolhi um personagem, coloquei o nome aqui dele, King, e vou aqui em criar. Eu acho que agora vai, ok? Isso aí. Olha aí, jogar. Ali, ó, jogar de novo. Pronto, tá carregando. Então vamos lá. Pelo que eu me lembro, aonde eu toco com o mouse, o personagem vai andar, ok? Tá atualizando ali, vou dar um pause. Nossa, foi rapidinho, nem tinha completado, já pude já iniciar. Então, já tá mandando aqui eu tocar com o dedo, né? Bom, mas ele aceita o mouse, então olha aí, galera. Eu posso tocar onde eu quiser, deixa eu me ver aqui, vou tocar aqui nos caras. Olha que foda. Ele já vai já bater nos caras. Nesse caso aqui, né? É uns monstros, é esqueleto. Deixa eu aumentar aqui o volume pra ver. Onde você tocar com o mouse, ele vai andar, ok? Olha aí, ó. Nosso jogo tá sem áudio, não tô entendendo por quê. Eu não sei se o TV Box tá com som baixo, deixa eu me ver aqui. Não. Bugou alguma coisa aqui. Bom, mas o importante é que o jogo funciona com o mouse e aí vocês baixam e jogam, se divertem aí no TV Box. Eu espero que funcione com o áudio aí para vocês, porque para mim aqui tá ruim. Não sei se foi algum erro no jogo. Não sei o que aconteceu. Você toca nos personagens e ele vai em cima bater, ó. O jogo é bem divertido e fácil de jogar, né? Ó, fazer a letra V aqui, ó. Só, ó. Só deslizar aqui, ó. Tá vendo? Deixa eu ver se dá pra fazer de novo a letra V. Legal. Mas parece que gasta, que a última vez não funcionou. Bom, vamos aqui, ó. Os monstros estão aqui se esquentando na fogueira. Eu vou lá e toco o terror. Aí tem umas moedinhas. Eu não joguei muito esse jogo, mas eu imagino que compre alguma coisa, né? Galera, o jogo tava com algum erro. Ele acabou travando. Brincadeira, um negócio desse, né? Bom, não foi o TV Box, foi apenas o jogo mesmo. Fechar esses outros jogos aqui. Bom, galera, o jogo travou. Já tava com erro, né? Sem áudio, não sei. Depois se. Quanto mais assim eu vou desinstalar, mas vocês testem aí para ver se vai funcionar legal, ok? E não esqueça aí, galera, do que eu falei antes do jogo Gear Club. Esse jogo aqui tem um gráfico muito da hora e agora com essa compatibilidade para o Gamepad só precisa ser melhorado para a gente poder jogar usando um Gamepad no nosso Android TV Box, ok? Então é isso aí, galera. Eu vou finalizar o vídeo, apareceu algumas janelas na tela aí para você escolher outros vídeos do canal. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? A dica do jogo e também vocês saberem que o Gear Club agora suporta um gamepad. Então valeu e até mais.